dia ali. Pois há ninguém no carro. Dia disso, dia baixo. O que é que ela tem a fazer? Estavas numa parada das alturas, hoje um pesado. A vaca estava lá no quarto e a vaca tinha um cheiro, estava com a vaca brava. Ora, eu peguei assim, sim, ela tem um contato, uma contato de telefone, ele fala muito bem. Diz, oh, já, é o doutor Porteiro. Nessa casa já diz, o hospital vai lá no meio do quarto, estou todo empanado, então, e já um monte. Ok, ela vai para cima da parede, no sintético, diz para fora, a vaca vai, e você fala, ela trouxe assim no molho. Ora, caí, ela disse-me que largou a máquina, não partia mais. Só cá para dentro vai queimar tudo lá, não vai queimar os grandes jovens. Por sorte.